Em relação ao Rio Tubarão, eu vivi dois momentos. O de prazer, ter conhecido o rio de águas límpidas, profundas, azul como escreveu Virgílio Várzea no final do século XIX. E desprazer, ter assistido ao final da década de 1940 os primeiros episódios de contaminação do rio com vestígio de carvão mineral. Os peixes na tona, procurando ar e água limpa. E com isso, ficando o rio despovoado até os dias de hoje. Eu sou o Dr. Arari Cardoso Bittencourt, pediatra e escritor.